Você é meu novo colega de quarto? Ah. Seja bem-vindo. Você é a aluna nova, né? Não, já tô aqui há um ano. Tô indo pro segundo. É, eu te vi lá no salão. Fico feliz que esteja aqui. Nossa casa. Essa casa é muito especial. Eu tava aqui arrumando meu material e desarrumando a minha mala. Você já pegou o material no Beco Diagonal? Eles mudaram bastante. Tem as aulas já separadas no único caderno. Aqui tem as frases filosóficas dos nossos professores que deixam suas marquinhas com as mensagens. Eu acho isso tão breguinha, mas eles sempre fazem. Aqui uma pasta e adesivos. Complementa o seu caderno da forma que você quer. Acho fofo. Hogwarts disponibilizando personalizações nos nossos artigos. Que começam as nossas aulas. Spells, charms. Herbologia. É bem legal pegar as mandrágoras. Temos também dark arts. Magia negra. Não, os professores já são todos novos. Eram esses alunos há uns tempos atrás. Aulas de voo. Ansiosa pra minhas aulas de voo. Você vai adorar. Divina. Poções. Eu já tenho uma lição de casa pra entregar e eu vou fazer aqui algumas poções se você quiser assistir. Astronomia. Criaturas. História da magia. Ancient Rhymes. Nem sei o que é matéria nova. Aritmancy. Também nova. E no fim, também temos aqui mensagens dos nossos queridos professores. O nosso livro é assinado por Harry Potter. Harry Potter. Todo mundo sabe quem ele é. Anos atrás ele foi aluno de Hogwarts também. Se você for ao corredor à esquerda, verá alguns prêmios de quadribol.
nome dele. E dos jogos. Tiveram algumas repercussões. Obrigada. Eu adoro sapos de chocolate. Você já tirou o Dumbledore? Eu tirei. Oh, não. Salazar Slytherin. Nem é da nossa casa, mas foi o que eu tirei. Cheiro de chocolate ao leite. Essa é uma das coisas boas. O trem vende bastante docinhos. É o seu filhote. O meu é uma cabeça. Uma criaturinha que dá um pouco de trabalho, não é? Vou lhe apresentar. Ok, Tommy. Essa é minha nova colega de quarto. Esse é o Tommy. Mas ele é meu de estimação. Então me diga oi, não seja mal criado. É isso aí, Tommy. Qual é seu bichinho? Ah, ali. Um ratinho. Lindo. As pessoas sempre pegam corujas. Mas corujas já temos que ter. Por conta dos correios. Dragões, eles usam fraldas. É, usam. E aí eu tive que comprar um pacotinho de mini fraldas. Se você quiser eu te empresto. Pra não te dar trabalho na aula. Achei muito fofo. Você sabe trocar a fralda de um dragão? Pois bem, abrimos aqui. Ok. Assim. E temos, sim. Que bom que você já sabe. Estou fazendo aqui a poção de lição de casa. Sei que as aulas de vocês começam amanhã, mas as nossas já começaram. Poções são inúmeras. E tem uma pra cada coisa que você quiser. Basta dar aqui na cabeça. Questão de decoreba mesmo. Mas muitas usam livros. Mas pras provas, tem que decorar.
urina de unicórnio. Baba de mosquito. É só um pouquinho. Sente o cheiro dessa baba. É floral. Interessante, né? Também acho peculiar. Sangue de vampiro. Uma poção. Só três gotinhas. Bom, agora mexemos. Pra que essa poção? Acho que você vai descobrir. Inale. Agora espere uns minutinhos. Vivari. Acordado. Princípios básicos. Coisas que não fazem tão mal à pessoa. Deixa eu ver o seu estojo. Achei diferente. De estrelinhas. Viva! Aqui em Hogwarts tudo é um pouco muito cinza. Precisamos de gente com cores. Isso. É seu? Ah, uma caixinha. Olha. Uau. Tá? Você gosta mesmo de cores. Né, utilizamos mais caneta do que lápis. Lhamas. Pipas. Gostei porque imita poções.
vai pra aula das mandrágoras agora, né? Leve isso. Elas adoram. Ai, é uma água aromatizada. Você vai apertando. Elas gostam bastante. Bom, seja bem-vinda. E a gente se encontra por aí. Tá na hora da minha aula e acho que você também. Boa aula pra você. A gente se vê aqui depois, mais tarde.